aí, doidas e doidos, tudo bem com vocês? Tô de volta com mais um vídeo e dessa vez eu vim trazer um vídeo de comprinhas pra vocês, que faz tempo que eu não faço, né? Eu andei fazendo umas comprinhas por último agora, tipo, meio que um dia fiz uma, outro dia fiz outra, outro dia fiz outra. Não posso mais sair de casa a partir de hoje, porque, né, a gente resolve dar um salário pra todos os funcionários da loja, tudo de uma vez. Então, eu não posso mais sair de casa pro resto do mês, então já vou aproveitar e mostrar tudo pra vocês, que é pra vocês não ficarem muito mais tempo sem vídeo copia, entendeu? Até o próximo vídeo copia só daqui uns 2 meses, porque, né, a gente gasta um pouquinho demais, né? Bom, tem algumas coisas aqui que eu vou mostrar, vou aproveitar pra mostrar, que foram coisas que eu comprei já faz tempo, tá? Fazia tempo que eu não comprava coisas, eu não sou assim de ficar comprando muita coisa, não. E aí às vezes acontece da gente comprar, tipo, 2 dias seguidos e assim, comprar bastante, mas aí é porque fazia tempo que a gente não comprava nada, sabe? E quando eu compro, vocês sabem muito bem que eu gosto muito de comprar em época de promoção. E foi esses tempos atrás, época de promoção, então eu comprei algumas coisinhas também na época de promoção, que foi julho e agosto, então já faz um tempinho. Eu vou começar mostrando pra vocês duas coisas que eu estou lembrada que eu comprei já faz um tempinho. Provavelmente tenha coisas guardadas no meu guarda-roupa que eu não vou mostrar aqui pra vocês, que são coisas que era pra ser de comprinhas. Tem, mas é que eu não me lembrei mesmo. Eu só lembrei dessas duas coisas porque exclusivo estava aqui, ó, na minha frente. Só por isso que eu lembrei. São duas blusas. Essa daqui é uma jascreta dessas de plástico, sabe? É uma jascreta dessas tipo corta-vento, corta-chuva, esses bagulho assim. E essa daqui é aquele modelo que tá usando bastante agora, que é meio tipo anos 90 e tal. E aí eu gostei bastante porque ela combinou dois tipos de coisas. Eu não sei falar muito bem desses negócios de moda, tá? Mas é dois tipos de negócio que vai estar na moda agora, que é esse tipo de jaqueta anos 90, que te lembra muito as jaquetas que sua mãe e seu pai usava. Caça lá as fotos de antigamente pra você ver, que você vai ver que são essas jaquetas aqui. Com aquelas cor roxo, rosa, sabe? Tem isso, né? Porque aqui é off-white e aqui é o verdinho. Então ele lembra. E aqui misturou também a estampa de oncinha, que vai usar bastante agora também no outono e inverno. Então eu gostei bastante porque juntou as duas em uma. E eu não tinha nada com esse tipo de estampa de oncinha. Tipo, não tinha nada diferente, assim, sabe? De oncinha. A coisa de estampa que eu tenho, ó, é aqui, ó. Esse xadrez aqui. Então aí eu falei assim, por que não a gente ousar, né, e comprar uma coisa diferente do que a gente já costuma ter? Ela é de elástico aqui, ó. Gostei muito porque ela é levinha. Mano, você sai com uma bolsinha pequena, você tá com calor, você tira ela e ao invés de ficar carregando no braço, você enrola ela assim, ó, ela fica desse tamaninho. Eu consigo botar dentro dessa bolsinha que tá aqui em cima, ó. Aí eu gostei dela por causa disso e paguei 18 euros, eu acho, se eu não me engano. Essa daqui eu comprei na Bershka, uma das lojas que eu também gosto bastante. Paguei 18 euros, acho que ela custava 29, alguma coisa assim. Depois eu comprei essa outra jascreta, jeans. Basiquinha assim, ela só tem uns rasgos. Inclusive ela é rasgada até aqui, né? Ela é rasgada aqui e ela tem uns rasgos, tipo... É bem parecida com a jaqueta que eu... A outra jaqueta jeans que eu tenho, só que a diferença é que essa é uma cropped. Eu não tinha nenhuma jaqueta cropped e eu vi que estão usando bastante esse tipo de jaqueta. Eu falei, por que não comprar, né? Já que está na promoção, a gente compra. Eu paguei, acho que foi 15, muito barato. Também foi na Bershka. Vamos para a loja do China. Como vocês bem sabem, eu gosto muito das lojas do China. E eu acho que eu faço vocês até passarem vontade com o China daqui, né? Quando vocês vierem pra cá, ou se você mora aqui, procure esses chinas, que eles são muito vida, mano. Principalmente época de promoção. As rebarras aqui foi julho e agosto. Ou seja, já acabaram as rebarras. As lojas Zara, H&M, Stradivarius, essas lojas grandes de fast shop, elas já não têm mais nada em promoção. E os chinas... A diferença dos chinas é que eles seguem, sabe, as rebarras até acabar, ou então até realmente entrar o inverno. Aí eles tiram tudo, porque normalmente é coisa de verão e tal. Aí eles tiram tudo, guardam, né, pra próxima, porque eles aproveitam tudo depois. Eu gosto muito porque a promoção deles dura muito mais tempo. Fui lá e ainda tinha muita, muita, muita coisa na promoção e estava a maioria das coisas por 10 euros. E aí é óbvio que eu comprei, né, porque eu não podia... Precisava. Quando tá em promoção, a gente compra. Tudo foi 10 euros. Se eu não me engano, teve alguma coisa que foi coisa de tipo 15 euros, mas teve alguma outra coisa que foi tipo 7 euros, então meio que compensou. Então levem em consideração aí que foi tudo mais ou menos
10 euros, tá? Eu comprei este macaquinho muito fofinho. Ele é verde e branco. Ele tem essa amarraçãozinha aqui. Tem esses botõezinhos de madeirinha, de alcinha. As costas normal, não tem decote nas costas nem nada. Eu experimentei, achei até que ele ia ficar meio larguinho, porque a modelagem dele era pra ser assim. Mas a gente tem um corpo um pouco diferente. Então aí ficou bem grudadinho, mas eu gostei, ficou bonito. E eu falei assim, bom, eu uso no próximo verão. Porque eu não ligo se estará na moda ou se não estará na moda. Eu não ligo. Eu paguei 10 euros. Esse que é o importante. Eu comprei também uma saia muito bonita que eu já estava de olho fazia tempo. Só que eu não quis comprar, né? Que bom que eu não quis comprar, porque antes estava bem mais caro. E vi algumas fotos também de looks com essa saia e eu achei muito bonito. Porque assim, os chinas aqui, eles não necessariamente vendem só roupas da China. Eles também vendem roupas de marca local aqui, sabe? Tipo as lojinhas do Brasil, quando tem lojinha assim que não é de marca, assim, nem nada. É que elas compram roupas no Brás. É tipo isso, sabe? Então eles vendem bastante roupas que você vê por aí nas lojinhas de Instagram e tal. Olha, ela custava R$15,99 na época que ela lançou. Mas ela tem algum outro preço aqui embaixo, ó. Tá vendo? Tem algum outro preço que foi a primeira rebarra. Lembra que eu já falei pra vocês que aqui tem primeira rebarra, segunda rebarra e terceira rebarra? Então, e aí ela estava por R$9,99. Ela é cinza, assim toda de botãozinho. E ela é longa. E aí ela acaba o botãozinho aqui, sabe? E é aqui, é aberto. Aí eu também comprei uma calça, é preta, básica, mas estilo jogger. Só que essa daqui, ela é no estilo, ela é um modelo jogger, só que ela é de tecido, não sei se vocês conseguem ver, mas ela é aquele tecido de blusinha, sabe? Bem molinho, ó, tá vendo? Ele é bem soltinho assim, só que ela é estilo jogger. Ó, ela tem o aqui de elástico. E aqui a barra dela é daquelas que é dobradinha assim e é mais fininha. Então quando você coloca ela fica caidinha. E eu gostei muito desse tecido justamente por isso. Porque ela fica larguinha, só que ela fica bem caidinha. Ela não é daquele pano que te deixa um pouco mais assim com volume nas pernas e tal. Então eu gostei bastante dessa daqui. E não tinha nenhuma preta. Então eu dei muita sorte. E aí no frio, ela é bem fininha o tecido dela. Tipo, mas como ela é larguinha, dá pra eu colocar calça térmica e super usar no inverno, que não tem problema nenhum. Ah, essa foi essa daqui, que foi R$7,99 o preço dela, tá? E, por fim, eu comprei uma coisa, mano, que essa compra do China, ela compensou muito, porque a calça preta, que é tipo básica, né, você sempre tem que ter, e eu não tinha ainda, consegui comprar na promoção, e normalmente esse tipo de peça a gente não encontra na época de promoção nas lojas, porque vai tudo, né? E mais uma coisa que eu estava querendo muito há muito tempo, e sempre que eu achava, experimentava, tava um pouco caro, eu falava assim, não vou comprar. Ou às vezes era de uma modelagem que não vestia tão bem, eu falava, ah não, deixa. Normalmente os que eu experimentava com a modelagem boa era da Zara, e da Zara era muito caro. Aí quando chegava na época de promoção eu não encontrava mais, por quê? Justamente esse negócio que eu expliquei da calça, porque são peças chaves que vão muito rápido. É um blazer branco, na verdade eu preciso de um blazer branco e um blazer preto. Mas eu não encontrei o blazer preto, só encontrei o blazer branco. E aí eu comprei. Olha só que gracinha. É de um tecidinho pesado, então é aquele tecidinho que pesa e aí ele cai assim super bem, sabe? Ele não é aquele durinho. E ele é um pouquinho acinturadinho, que é do jeito que eu queria. Ele tem umas ombreirinhas aqui que eu não gosto muito, mas quando eu vesti não ficou tão estranho não. Então, super valeu também. Esse daqui eu paguei... Ah, não tem preço. Pode ser que esse tenha sido de 15. Talvez esse blazer foi o de 15. Achei super bonitinho e eu vou usar bastante. Do China, então, foi isso que a gente comprou. Agora eu vou para a Primark, que eu fui este final de semana. Eu acabei gastando um pouquinho demais, mas eu comprei coisas que eu precisava para gravar vídeo e coisas pro Tavis também de algumas camisetas que ele gosta. Vocês sabem, o Tavis ele gosta só de camisetas, já falei no stories, ele gosta só de camisetas de super-heróis, tudo. E na Primark é onde eu encontro as camisetas de super-herói, de personagens, de filme, de videogame que ele gosta. Então se você aí gosta de camisetas de game, de nerds, Primark. E se você tem o boy que gosta, Primark, tá? É um preço bem baratinho e tem várias camisetas bonitas que eles fazem e sempre tem coleções novas. Vou começar mostrando as coisas dele. Eu comprei este moletom, dá pra ver? Dá. É um moletom preto básico, fechado, com bolso aqui e capuz. Tudo na Primark, dependendo do que você vai comprar, é questão de sorte, tá? Tem coisas que normalmente são com qualidade não muito boa, né? Por ser um preço muito barato. Só que também você
tem que ter sorte. O Tavis comprou uma vez um moletom e como ele usava todo dia para ir trabalhar, juntou bolinha muito rápido. Aí eu comprei um moletom que eu também tava usando sempre aqui em casa. Ele era bem, bem quentinho, paguei o mesmo preço que a outra blusa do Tavis, só que a minha não encheu de bolinha, então também tudo depende de sorte. E o Tavis quis porque é do Rick and Morty. E é esse desenho aqui, ó. Então eles sempre fazem coleções de desenhos que estão hypados, de games, ou às vezes de games vintage. Agora tava uma coleção de game vintage lá também. Então tinha a camiseta do Street Fighter antiga e tal. Então é bem legal. A blusa eu paguei 16 euros. Foi um pouquinho mais caro porque é de marca assinada, sabe? Se fosse um moletom normal deles, que, tipo, às vezes dá algum desenho, mas assim, sem ser de marca assinada, normalmente é em torno de 8 euros, tá? Comprei também as camisetas. Essa daqui ele também já usou, que é uma camiseta do Assadinhos, do Assassin's Creed. E aqui é bem bonita, ela é de, sabe, metalizado. E essa daqui eu paguei 10 euros por também ser assinada. Então vem até aqui com a etiqueta toda bonitona e tal. Comprei também uma outra camiseta do Batman, porque ele ama Batman. E as camisetas que ele tinha do Batman já estão todas surradas, então comprei uma nova. Essa daqui é diferente das que ele já teve, porque é cinza. E ela também é de um tecido bem molinho, assim. Eu achei super gostoso. Essa daqui eu paguei 7. Comprei também essa daqui, que é bem bonita essa camiseta, olha. Com o controle do Nintendo. Super bonita. Paguei 7 também, eu acho. 7 também. De brusas pro Tavis foram essas. Aí, mano, eu comprei um tênis pra mim que eu achei muito gracinha. Foi esse tênis aqui, que ele é tipo uma inspiração nos Vans, né? Como eu disse na jascreta do corta-vento, que tem um negócio de onça, então. Aí eu achei esse tênis super fofinho, porque ele é preto e aqui só com os detalhes de oncinha. Eu achei muito, muito bonitinho. Ele é molinho. E eu paguei, mano, num tênis. É um tênis. É um tênis. Eu paguei 10 euros. Em um tênis, mano, eu fiquei passada. Aí, tipo, era o último ainda do meu número. Eu falei, não, eu vou comprar porque vai ficar bonitinho. Eu gosto de usar tênis com calça jeans, com moletom. E aí, tipo, como eu só tinha tênis preto, cinza, aí eu falei, não tenho nenhum assim nesse estilo Vans. Com preto. Então eu vou comprar. Eu queria comprar um Vans, já faz tempo que eu quero comprar um Vans preto, aquele liso. Mas, né, gente, pra comprar um Vans a gente vai pagar uns 70 euros aí. Aí eu falei, melhor a gente comprar esse enquanto a gente junta o dinheiro pro de verdade. A gente compra esse daqui. Achei muito bonitinho. Gostei muito desse tênis. Isso aqui eu já tinha visto na internet. E eu tava com medo de não encontrar lá na loja, porque essas coisas de decoração vão. Somem da loja. A Primark também tem muita coisa de promoção, então tem muita coisa de decoração, então se você gosta de coisa de decoração para casa, Primark é um lugar top, só que assim, você tem que sempre ir, tipo, logo que lança os bagulhos. Então, tipo, eu sempre fico vendo na internet, se eu vou logo que lança, eu vou conseguir achar. Esse daqui eu tive sorte, na verdade, porque eu já tinha visto, mas tinha lançado fazia bastante tempo, eu tava só mais com a esperança aqui na minha cabeça. Só que normalmente eu nunca encontro, né? Eu já tava até meio assim, ah, vou com a esperança, mas não muito, sabe? Mas eu encontrei, mano! Essa luminariazinha de hashtag aqui, eu achei lindíssima. E ela acende assim, ó. Olha que gracinha! Eu quero pôr ali atrás. E, mano, ela custava 9 euros. Eu encontrei, era a última e ela estava por 5 euros. Ó, tem até o preço aqui ainda. Não sei nem se dá pra ver, mas tem o preço aqui. Paguei 5 euros. Eu não acreditei. Eu achei muito gracinha. E, mano, comprei isso aqui que eu tava muito louca atrás. Na verdade, assim, tava louca atrás. Eu vi na internet, fiquei desejando, mas eu falei, mano, quando eu resolvi ir pra Primark, não vai mais ter esse negócio lá, já vai ter acabado. E eu fiquei muito feliz que ainda tinha. Que é essa caneca muito gracinha do Mickey, mano. Olha isso, que fofinha. Ai, meu Deus. E aqui dentro vem escrito Mickey's Mouse. E eu paguei nessa caneca 7 euros. Lá tem muita caneca, sempre tem muito. E eu tô sem nenhuma caneca, tipo, diferente, sabe? Então aí eu comprei essa daqui, a minha primeira, aqui pra minha casa. Vamos agora para. Olha isso, eu comprei tanta coisa na Primark e eu fui embora andando. Olha só a situação das sacolas. Eu quase que perco tudo no meio da rua.
Olha aqui a situação que veio a sacola. De tanta coisa que tinha outra, eu não vou nem levantar aqui, porque ela é muito grande e ela também está pesada, ela está toda rasgada. Mano, imagina eu tô andando no trem, isso aqui rasga e cai tudo no chão. Ai, eu tava lascada. Minha sorte é que tá com um abrigo. Bom, agora eu vou pra parte de maquiagem que eu comprei lá. Eu vou mostrar só por cima e falar o preço pra vocês, porque eu vou fazer um vídeo só sobre as maquiagens da Primark pra vocês, tá? Então fica ligadinho aí no canal, já se inscreve se você ainda não é inscrito, ativa o sininho e todas essas coisas pra você ficar por dentro dos próximos vídeos e tudo mais, porque eu vou fazer uma maquiagem, um tutorial sobre as maquiagens da Primark, pra vocês conhecerem um pouco mais, pra vocês saberem como são e pra eu ver também como funciona, porque eu nunca testei as maquiagens da Primark, então vai ser a primeira vez que eu vou testar e eu vou testar junto com vocês pra vocês verem também se é bom, a qualidade e tudo mais. Então aqui eu vou mostrar só mais ou menos por cima e preço, tá bom? Então são as maquiagens da Primark. Vou começar por esse cílio aqui da Minnie. Mano, eu tive que comprar, paguei 3 euros nesse cílio, porque eu achei ele muito bonitinho, o desenho. E mano, a hora que eu olhei isso aqui, ó, eu falei, a caixinha vai ser a primeira que eu vou jogar fora. Mas eu vou comprar, né? Paguei 3 euros nesse cílio. Esse cílio foi mais carinho porque, né, mais carinho assim, porque ainda tá mais barato do que eu sempre compro. Mas por ser da Primark tá mais caro. Vou mostrar pra vocês por quê. Também comprei este jogo de cílio aqui, que eles são todos iguais. Não sei se vai estar focando, meninas, mas ele é tipo... Ah, é do jeito que eu sempre... Que eu gosto bastante, que é um mais naturalzinho. Esse daqui, ele vem 5 cílios e eu paguei 6 euros. Então, entenderam por que esse daqui é mais carinho? Só que ele também é diferente, esse daqui desse. Então, tipo, beleza. E eu uso bastante cílios, então tudo bem. Como eu vou fazer a maquiagem meio que completa, eu tentei comprar todos os produtos que você necessita pra fazer uma maquiagem, pra fazer a maquiagem pra vocês, dos produtos da Primark. Então, por isso que vocês vão ver tantos produtos aqui, tá? Não é uma coisa que eu precisava e tal, eu comprei realmente pra eu testar, pra eu ver como funciona os produtos da Primark, pra mostrar pra vocês e pra vocês saberem também como é. Tá? Pra quando vocês estiverem por aqui, de viagem e tal, saber o que realmente vale a pena você comprar ou o que não vale. Comprei um batom, na verdade é um jogo de batom esse daqui, ele vem o batom e o lápis. Ele imita os batons da Kylie Jenner, inclusive a caixinha é bem parecida. E o jeito que veio um kitzinho também é parecido. Eu achei essa cor muito bonita e comprei pra ver. Não testei, ainda não sei como funciona, nunca tinha testado nem o tester na loja, tá? Então não sei como que é. Eu paguei 4 euros neste batom. Ah, eu comprei este pincelzinho aqui, que ele é de escovinha pra sobrancelha. E aqui na outra ponta ele é tipo um chanfradinho pequeno pra delinear a sobrancelha também. Isso daqui eu tava precisando muito e eu nunca comprava, sempre esquecia. Daí vi isso daqui lá, lembrei, comprei. R$1,50 paguei. Uma coisa que eu já digo pra vocês que funciona: alguns pincéis da Primark. Alguns pincéis da Primark funcionam super. Comprei também este corretivo. Corretivo líquido, né? Com aquele pincelzinho, estilo batom. Paguei 3 euros, não sei como ele funciona, que ele não promete nada. Ele diz só My Perfect Color Liquid Concealer. Não sei o que será de nós com esse corretivo, mas se você quer saber, já fica ligado aí pra você assistir o próximo vídeo. Comprei também... Ah, comprei um... Eu não sei bem o que é, eu acho que é um lápis mesmo de sobrancelha, pra eu testar também. Um lápis de sobrancelha, acho que é normal, não sei, não abri ainda. R$2,50, tá? Comprei uma máscara de cílios, porque a máscara de cílios eu até falei assim... fiquei até interessada, porque vocês sabem que eu gosto muito de máscara de cílios. Falei, se funcionar isso aqui, esse trem, vai ser muito bom, porque é baratinho. Paguei 3 euros nessa mascarinha e ele fala que promete volume e alongamento. Com 3 euros, meu amor, se ele fizer tudo isso, eu vou comprar o estoque inteiro da Primark. Comprei uma base também, que ela fala mesma coisa do corretivo. Paguei R$3,50 nessa base. É uma base de tamanho normal, estilo Vult, estilo Dylo, sabe? O tamanhozinho dela. E de bisnaguinha paguei R$3,50. Então, preço bem barato, né? Até com as maquiagens baratinhas que eu costumo comprar aqui, eu não pago esse preço, não. Então, se a base for boa, já sabemos, né? Comprei também um iluminador que não está... Aqui vocês vão ver só vocês, né? Comprei um iluminador que, na verdade, ele imita o iluminador da Rihanna. Chama Pure Highlighter, na cor Pure Gold. Paguei 4 euros
Achei muito interessante por ser imitaçãozinha da Rihanna. Falei, vamos ver qual é que é desse negócio aí. A Primark, ela também está fazendo bastante maquiagem inspiração nas marcas mais hypadas aí do momento. Então, é muito bom também para saber se vai funcionar esses negócios, né? Ou se é só enganação pra gente. Comprei também um blush, Sweet Peach. R$3,50 paguei. Ele é coralzinho assim. Comprei uma paleta de contorno grande assim. Olha que bonita. As embalagens estão lindas, sério. As embalagens da Primark tá de parabéns, que elas são bem bonitas. É bem grandona assim e ela é de contorno. Olha que bonitinha. Paguei 6 euros nessa paleta de contorno. Já vem contorno, iluminador. Tudo bem que eu já tinha comprado outro iluminador, mas com essa daí vem o kit, beleza. Olha o que eu encontrei que eu estava louca atrás para comprar para testar, para ver como é que vai ser. Sabe o negócio que eu tava falando que eles também estão fazendo bastante inspirações de maquiagem? Comprei essa paleta aqui. De quem que você lembra vendo essa paleta? Pois é, a paleta da Huda. É, essa daqui chama Amber Passion. Paguei R$3,50 nesta paleta. Ela é bem parecida com a paletinha a pequena da Huda. Vamos ver qual é que é da pigmentação desta paleta. Mano, e aí, um tempinho atrás eu já tinha comprado também uma outra paleta da Primark, só que eu não falei em vídeo nem nada, e eu ainda não usei, tá? Então essa daqui também vai entrar pro vídeo. Essa paletinha aqui de sombras também se chama Bronze Shade and Shimmer. É, paguei 6 euros. Ela é uma paletinha bem bonita. É por isso que eu tô falando. São todas muito bonitas as cores, as embalagens. Então, se for um produto da hora, mano, super vale. Olha que bonitas essas cores. Elas vêm em cores shimmer matte, né? Como fala o nome da paleta. Paguei 6 euros nesta paleta. Mano, já sabe, se você quer assistir pra ver como é que fica, como é que funciona essas maquiagens, que se elas funcionam mesmo, já fica aí ligado no canal, se inscreve aí, porque a gente vai fazer um vídeo aqui bem explicadinho pra falar como é que funciona essas maquiagens, qual é que é, se funciona, se vale a pena você pagar tudo isso nessa. Tudo isso não, né? Esse pouquinho de preço nessas maquiagens, porque daí vai ser uma alegria para nós, não é mesmo? Bom, Primark acabou. Foi isso que a gente comprou de Primark. A gente, porque eu fui com a minha amiga Manu, e aí essas foram as minhas comprinhas, eu fui com ela. Mas, fomos também num outlet, eu e o Tavis, e comprei mais algumas coisas de maquiagem. Já falei pra vocês, né, dessa loja. Esta loja, gravem o nome. Primor. Essa loja é a loja mais maravilhosa daqui da Espanha. Sério, se você um dia vier viajar pra cá e for em algum shopping, for em algum centro comercial e tiver Primor, entre. Entre porque você vai enlouquecer. Tem de tudo de cosmético, desde maquiagem até produto de cabelo, produto de hidratação. Ah, tem tudo! Tem até vela nesse lugar. Mano, eu entro lá e eu fico doida, sério. Mas se você vier pra Espanha, entre em uma Primor. Se você mora na Espanha e ainda não conhece, Primor, vá conhecer essa loja. Tem loja online também, você consegue comprar online. Mano, os preços. Essa é a melhor loja de preço, de longe, assim. Tipo, todas as lojas que eu já vi e comparei preço, a Primor sempre é a mais barata. Então, sempre prefira comprar no Primor, tá? Vamos lá. Fiz uma pequena compra aqui na Primor. Fiz. Gastei um pequeno rim. Vou até pegar a nota. Mas eu já vou avisando que vocês vão ver que realmente é barato. Porque o preço que foi total nessa sacola de produto, não tem cabimento. Não tem cabimento. Primeiro, comprei essa máscara aqui para testar se é a mesma que eu usava no México. Que é a de carvão. Só que ela é aquela de tirar, sabe aquela que seca de tirar? Só que essa eu comprei no México e foi a primeira máscara que quando você tira, ela não dói. Sabe aquela máscara do capeta que você arranca assim, ó? Parece que vai arrancar a sua alma. Então, essa daqui, quer dizer, a que eu testava no México, não dói. É a mesma marca, só que eu não tenho certeza se é a mesma fórmula. Então, eu comprei para testar. Normalmente, essas máscaras são bem baratinhas. Eu não me lembro quanto eu paguei lá. Olha, se eu não tô enganada, eu paguei R$1,79 nessa mascarinha aqui. Se for a mesma do México, ela é muito boa. Também fiz comprinhas para eu testar coisas para vocês. Então já fique sabendo que dali
da sacola da Primark vai sair um vídeo de maquiagem pra vocês. E daqui dessa sacola também sairá mais um vídeo diferente, testando produtos daqui pra vocês também. Comprei esta base de maquiagem da Wet n Wild, Foundation Foundation. Eu comprei essa base porque eu já tinha ouvido falar nela, já tinha ouvido falar que ela era boa. Então eu comprei pra testar já pra... Se eu não estou enganada, esta base, ela foi pra base de 6,80, 7,60. Achei aqui, o preço da base foi 6,99, se eu não me engano. A Primor, ela é muito boa porque ela tem sempre promoções de 3x2, 2x1 e tal. Então sempre você vai ter descontos no final da sua compra, tá? Comprei um corretivo... Ah, comprei o corretivo da Maybelline, que é o Fit Me. Eu já tenho o pó da Maybelline e a base Fit Me também tem. Corretivo, se eu não me engano, eu paguei R$4,99, se tudo estiver certo aqui eu não sei, porque ele fala aqui meio cagado. Comprei essa esponjinha aqui, que é da W7, que é uma marca que tem por aqui. Essa marca, ela é muito baratinha e eu já comprei paletas dela que são baratíssimas e são boas. Então, assim, comprei pra testar. Eu comprei isso daqui e dei pra minha irmã, mas não tinha testado pra ver se era boa, então... Aproveitei que estava em promoção e eu paguei, se eu não me engano, 1 euro ou 1,99 nesta esponja. Isso mesmo, paguei 1,99 nessa esponja. Comprei também este iluminador, meio bronzer, meio... É da Physician Formulas. Eu gosto muito dos iluminadores deles, que são ótimos. As sombras também são boas. Paguei R$1,99, estava na promoção. Isso daqui foi tudo da banquinha que tem sempre na frente da loja, de produtos a 1 euro ou 1,99. Comprei também este pincelzinho pra detalhe, chanfradinho. É sempre bom você ter pincel, porque às vezes um tá sujo e você precisa e tal. Paguei 1 euro nisso aqui também. Comprei também pra testar, porque eu já tinha testado de uma coisa sem marca, que é esse... Sabe aqueles pozinhos pra você passar na unha e ficar espelhado? A Essence, que é uma marca muito famosa aqui, de marca baratinha. É uma marca que os adolescentes compram muito, né? Porque são marcas mais baratas, mas também, tipo, muito adulto usa e tal, porque tem um preço muito bom e tem produtos muito bons também. Essa marca, ela acabou de chegar no Brasil, então você pode procurar por ela, que ela tem um preço legal, assim, tipo, claro... Como for pra ir, não é um preço tão barato quanto daqui. E também quando você vier pra esses lados, você pode procurar por essa marca é muito boa e tem preços maravilhosos. Então, comprei esse daqui pra testar, que é o mesmo pozinho de metalizar as unhas, só que dessa marca, pra eu ver se realmente é bom, porque o outro que eu testei não era bom. Paguei 1 euro também, e se eu não me engano, comprei o dourado e comprei esse daqui que deixa esse efeito assim, sabe? Comprei um lápis preto pra eu testar, da W7 também, normal, preto, de apontar, 1 euro. Ah, comprei esse kit de esponjinha pro Curvex e paguei 1,99, ele estava de 2,85 por 1,99. Este da Essence também, essa sombra líquida e essa sombrinha aqui, ela estava por 1 euro também na banquinha de promoções. Comprei também um batom de 1 euro vermelho, que é de uma marca chamada Velvet Matte, eu acho. Que mais? Este blush da Pink Duck, paguei 1 euro também, que estava na promoção. Este iluminador da Essence Chrome, que também estava na promoção, paguei 1 euro ou 1,99, esse eu não me lembro. Este tint aqui, que são aqueles batonzinhos que só dão uma corzinha, sabe, dão cor de boca. Esse aqui eu paguei 2,99. Comprei também um fixador de maquiagem e paguei 3,79 nesse daqui da Essence também. Este delineador da W7 para testar, também dos precinhos baratinhos de 1 euro. Este pó Banana Dream, que é desses banana powder, sabe? Da W7 também paguei 2,40. E comprei esse stick de contorno em creme da Catrice, que é uma marca daqui também super baratinha. Eu já ouvi falar super bem de alguns produtos dela. Paguei 6,49. Esse foi o mais carinho que eu comprei, tá?
E por fim, eu comprei mais uma paleta da W7, que é a que eu falei pra vocês, a marca que eu já comprei paletas, e a paleta eu gostei muito. Essas paletas da W7, elas costumam imitar as paletas, algumas paletas também. Algumas imitam as paletas da Naked, outras imitam da Anastasia. E essa daqui, ela se chama Life is a Peach. Essa daqui eu paguei R$5,95 nessa paletinha. Então assim, todas as paletas da W7, vou até mostrar aqui pra vocês, mas eu tenho algumas outras, pouquinhas, que eu já posso mostrar pra vocês verem como são. Eu tenho essa daqui, Life is a Beach, da W7 também e tal. Ela é bem bonita, sabe, a embalagem, as embalagens são bem bonitas. Essa daqui é assim, as cores. Depois eu tenho essa, On the Rocks, que as cores são assim. Essa daqui é bem bonita, eu gosto bastante desse daqui. Tenho essa daqui também que é maravilhosa, que é a Delicious. Ela é assim. Esses tons aqui são maravilhosos. E tenho essa daqui também, Blazing, que ela é de lata, essa daqui é diferente. E aí vocês vão ver que essa daqui imita mais as da Urban Decay, né? E tem cores maravilhosas também. Todas elas têm uma pigmentação muito boa. E eu gostei pra caramba, então por isso que eu comprei mais uma. Porque, né, tinham cores diferentes, às vezes nem tanto, mas a gente compra mesmo assim. Porque daí a gente quer testar, a gente quer... Nem que for assim, ó, um tom acima de uma sombra que a gente já tenha, a gente não tem aquela. Então aí a gente compra, né, porque a gente precisa. Então é isso. Paguei R$5,95 nessa daqui, vale super a pena. Então aí você já sabe, se você mora por aqui ou quando você vier visitar, esta é uma marca topíssima pra você comprar, que eu recomendo super. De primor, acabamos... Mano, olha o quanto eu gastei na Primor. A minha compra total, ela tinha dado o valor de R$58,93. E aí, com os descontinhos que eu falei, que às vezes tem 3x2, não sei o quê, eu tive, então, um desconto de R$4,28 e depois um outro desconto de R$2,99. Minha compra ficou num total de R$51,66, mas, mano, eu comprei muita coisa. Primeiro que eu comprei um kit que dá pra você fazer uma pele, uma maquiagem inteira. E mais algumas coisas, a parte que eram coisas que eu queria e tal. E aí eu acabei comprando, que daí tipo é fora do kitzinho, que é o que eu vou fazer a maquiagem pra vocês. Também comprei paleta de sombra. Então assim, meu, é muito baratinho mesmo, tá? Bom, e por último que eu comprei lá no Outlet foi um tênis na Nike. Vocês sabem, eu já falei pra vocês em stories, em vídeo, que aqui... não só aqui, né? No Brasil também tem, mas aqui que são preços bem bons. Aqui nós temos as Nike Factories, que são as Nike's Outlets, né? E aí nós temos bastante modelos de tênis. Tipo assim, tênis que já saiu de linha, tanto tênis que não saiu de linha, mas que eles colocam lá na promoção. Então você consegue achar bastante tênis bonitinho pra homem, pra mulher, pra criança. E não só tênis, você pode achar roupa, meias, coisas de esporte tipo bola mesmo, bolsas. Eu comprei este tênis aqui que, mano, fazia tempo que eu não usava mais. Todos os meus desses ficaram no Brasil, não trouxe nenhum porque não couberam na mala. E aí eu não tinha comprado nenhum desse estilo aqui ainda. E, mano, chora nesse tênis. Ai, que maravilhoso! E o mais maravilhoso, deixa eu ver se vocês conseguem ver. Vou até dar um zoom aqui pra vocês conseguirem ver. Mano, eu não sei. Ali, ó. Ele brilha, mano. Ele é branco. Aqui, assim, tudo branco. E nessa parte, ele é branco com um pouquinho de perolado. Ele brilha! Eu fiquei apaixonada nesse tênis. É muito lindo, muito lindo. Ele tinha o modelo baixo dele e o modelo alto. Esse daqui é o Sun of Force Mid, esse daqui. O valor dele normal é 75 euros e estava na promoção na loja por 52 euros. E quando a gente passou no caixa, ele saiu por 49 euros. Então a gente ainda teve um desconto aí em cima do que estava na caixa, do que eu achei que eu realmente ia pagar. Então eu achei que valeu super a pena. Tinha o preto e o branco desse e o... aquele mostarda, sabe? Dessa cor aqui, ó.
tinha dessa cor também. Eu achei lindíssimo. Eu gostei muito desse modelo, ficou muito bonito no pé. E aí eu comprei finalmente o tênisinho de caninho alto de novo. Porque... Então é isso, essas foram as comprinhas deste mês, acumuladas e de agora. É, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Vocês já sabem, se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei aqui embaixo pra eu saber se vocês gostam desse tipo de vídeo, pra eu saber que vocês assistiram. Comenta aqui embaixo o que vocês mais acharam legal de eu comprar, qual loja você achou mais legal, qual produto você gostou mais e que você achou melhor o preço. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, doida e doido. É isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo e até o próximo, tchau! Nothing can come as close as you when you hear the wind blows, but through this unstoppable storm of love remains, it drives me insane.